Pense uma coisa bem boa e no instante você voa. Lembre o Natal lá chegar, pense em nuvens a passar e logo pelo ar. Vai voar, vai voar, vai voar. Pense uma coisa bem linda, se você não voa ainda. Quando a lua despontar, segundo raio de luar e quando ela piscar.